A oração de hoje, segunda-feira, dia 9 de julho de 2018, tem por base as palavras do Salmo 43, versículo 1, que diz: "Faze-me justiça, ó Deus, e pleiteia a minha causa contra a nação contenciosa. Livra-me do homem fraudulento e injusto." Deus bondoso de graça, bondade e misericórdia, eu te louvo e te agradeço por esta semana que começa, por mais esse dia de vida. E peço, Pai, assim como o salmista orou, faze-me justiça. Que a tua vontade, ó Pai, se estabeleça em toda a nossa vida. Que o Senhor alcance cada pessoa que me ouve agora por meio desta oração e que possa dar a esta pessoa um dia abençoado na tua presença, para a honra e glória do nome de Jesus. Amém.